A escola tem um papel fundamental na vida das crianças e adolescentes. Nos últimos anos, a educação tem sido um assunto cada vez mais comentado. Em Monte Carmelo, o Colégio Nossa Senhora do Amparo realizou uma roda de conversa com o Padre Arthur, com o tema O papel da escola católica e da família na educação dos filhos. Duas instituições hoje são muito importantes na sociedade, que eu chamo de família e escola. Sobretudo numa escola católica, onde nós temos os princípios da moralidade, da ética cristã, e nós precisamos conscientizar os pais de que a escola é sempre parceira das famílias, criando assim uma rede de educação, onde as famílias se sintam participantes do processo educativo. A gente tem que parar de ver a escola apenas como uma empresa, um CNPJ, onde a gente entrega os nossos filhos no início do dia ou da tarde, busca no final do dia ou da tarde, e começar a participar de tudo isso. Eu falo que os grandes desafios que nós estamos a encontrar hoje na sociedade são reflexos da falta da educação para os sentimentos e, sobretudo, para ótica da fé. Então, a presença do padre hoje na escola é um momento muito importante de conversa fraterna aos pais. Eu falei aqui hoje que eu não sou psicólogo, não sou antropólogo, não sou sociólogo, eu sou um líder espiritual que está muito preocupado hoje com a relação escola e família. A palestra contou com a participação de vários pais. É uma oportunidade que nós temos de refletir, né, de ouvir, no caso aí o padre Arthur, com tanto conhecimento, com tanto ensinamento, com tanta espiritualidade sobre a educação dos nossos filhos. Então nós precisamos realmente colocar todo esse conhecimento em prática, contar sempre aí com a ajuda de Deus para que a educação realmente seja plena. Nosso fundador, o padre Siqueira, ele nos deixou em seu testamento que um país educado dispensa exércitos. E que a verdadeira e durável educação é aquela que a criança bebe com o leite maternal. Então nós acreditamos piamente, né, nessa unidade, família, escola, igreja, religião, tudo isso agrega na soma de valores do cidadão que nós estamos contribuindo com a formação dele.